O assunto do momento são algumas figuras públicas extremamente insatisfeitas, até aterrorizadas com os resultados da tal harmonização facial. Sim, muitas vezes isso acontece na hora de buscar um profissional e fazer a harmonização, é sempre uma festa. Eu quero mais, mais e mais. E muitas vezes os resultados não são o que se espera. E aí vem aquele desespero. Esse é o nosso assunto de hoje no nosso quadro Saúde, com o nosso dermatologista Dr. João Simão. Dr. João, muitas vezes as pessoas buscam a tal harmonização facial e os resultados não são o que se esperam. E como é que fica? Existem possibilidades e alternativas para mudar isso? É, ultimamente nós temos visto na TV, na internet, algumas personalidades, figuras públicas, que ficaram insatisfeitas com esse procedimento que chamaram aí de harmonização facial, que é um nome genérico para vários procedimentos na face, tentando deixar a face um pouco mais harmônica assim, em relação a proporções e a definições de ângulos, enfim. Mas isso. Em algumas pessoas berou o exagero, então a gente tem visto uns resultados muito insatisfatórios mesmo, mesmo para quem vê essas pessoas na mídia, principalmente na câmera que aumenta muito o rosto, dá muito detalhe, você vê esses aspectos esquisitos, não ficou natural. E essas pessoas também que fizeram, algumas dessas pessoas que fizeram também se sentiram assim, se sentiram desconfortáveis e procuraram os profissionais para reverter esse processo de harmonização facial. E existem alguns mecanismos que pode ser feito para reverter esse processo com a aplicação de algumas substâncias para dissolver o ácido hialurônico, que é o principal produto utilizado nesse procedimento, e retornar às formas antigas e aí sim fazer um procedimento um pouco mais sutil, com um pouco mais de naturalidade. Olha isso. Quer dizer então que é possível. Doutor João, e o que que faz? O que que ocasiona esses resultados, hum, eu poderia dizer monstruosos, porque realmente tem coisas a gente vê aí na internet, coisas absurdas, né? O que, que causa isso? É o que a gente tem visto. O que realmente acontece é um excesso de produto. Então a gente sabe é, a quantidade utilizada é excessiva em pontos que não se deveria aplicar, então às vezes em pontos que exagera demais as proporções, então normalmente é isso uma má técnica, um local inadequado de aplicação e excesso de produto. Então é essa combinação que causa esses maus, maus resultados. Doutor João, e nessa busca para reverter isso, como é que funciona? A pessoa pode imediatamente buscar esta ajuda? Precisa de um tempo? Como é que é esse processo em busca de retomar uma aparência mais natural? É quando se injeta essas substâncias para reverter esse processo de harmonização facial? Existe um risco? Que é um risco de alergia? ao produto que você injeta para fazer essa reversão. Então tem que ser feito em consultório, é, monitorizado, então o paciente com muita atenção médica, porque esse produto utilizado ele pode inclusive causar choque anafilático em alguns casos. Inclusive, eu já tive uma experiência muito ruim de reversão, que a paciente passou muito mal durante o procedimento e a gente teve que fazer várias manobras porque ela quase teve um choque anafilático realmente, que nós acudimos a tempo a paciente. Então é um procedimento que, que tem esse risco de, de acontecer esse problema, né, essa alergia ao produto que você injeta para reverter a harmonização, então tem que ser feito com muito cuidado, com muita responsabilidade e com o preparo do paciente para ser feito esse procedimento. A questão é, quando se faz essa reversão, depois para se injetar novamente o produto, para fazer uma nova construção da face do paciente, a gente tem que dar um tempo, porque se você injeta imediatamente, aquele produto ele, ele fica ali agindo ainda e dissolve aquele produto novo que você aplicou. Então a gente tem que dar algumas semanas de intervalo para fazer novamente o procedimento. Olha só, é, atenção, gente, isso que o Dr. João disse é muito importante. Eu às vezes sinto que existe uma banalização dos procedimentos atuais né as pessoas elas vão buscar isso sem dar a devida importância São procedimentos sérios. É quando a gente trata do rosto das pessoas e tem que ter uma noção de proporções de naturalidade e não deixar as pessoas artificiais. Isso eu, eu, eu atribuo um pouco aos profissionais que, que talvez apliquem essas substâncias, mas também muito do paciente que talvez quer resultado que ele não pode atingir. E aí, nessa busca por resultados inatingíveis, acaba tendo uma coisa que não é natural, um resultado que não é natural. Então, acho que tem essa combinação do profissional que faz e também do paciente que quer coisas inatingíveis. Agora, quando tem esses pacientes que querem resultados inatingíveis, é importante que haja um profissional que saiba dizer não, né? É, eu, às vezes eu falo assim para o paciente, quando eu te falar um não é porque realmente não vai ficar bom. Então a gente tem que ter essa relação médico-paciente, de ter essa troca mesmo. Olha, para você não é esse procedimento, às vezes é um outro, é um laser, é um bioestímulo de colágeno. O mundo todo não pode ser resolvido apenas com o, um procedimento só. Então é uma combinação de procedimentos para você, é, você atingir um resultado mais favorável, mais natural e mais eficaz. É mais uma vez a gente vê a importância de um bom profissional e de uma boa orientação médica, né, Dr. João? É, esse conjunto, essa relação médico-paciente é o que nos norteia para deixar as pessoas mais naturais, mais bonitas e mais saudáveis. Mais uma vez obrigada pela sua presença aqui conosco. Os nossos agradecimentos à Derma e Co que abre as portas para receber o nosso programa. Para levar este conteúdo tão importante para você, para você cuidar do seu bem maior, a sua saúde.